Seguros fora. Seguros fora. Thank you.
Segundos fora. Estamos aqui no Taiwan, estou aqui com o atleta da primeira luta, que foi o campeão da noite. Diz aí como é que foi a sua luta, vimos que foi uma luta difícil, foi uma luta dura. Conta pra gente como funcionou sua rotina de treinamento, o que é que você achou do seu oponente, da sua luta, conta pra gente. Meu treinamento foi pesado, foi com muito esforço, dedicação, sofrimento, choro, sangue. Mas graças a Deus deu tudo certo. Render era um atleta duro, difícil. Tem um chute forte, uma mão pesada. Mas graças a Deus, graças ao meu professor Rafael Dias ali, minha equipe RD Muay Thai, sempre comigo, me apoiando sempre. Conta pra gente o que, é que a gente pode esperar de você para os próximos eventos. É, continuar batalhando, lutando, cada vez pegando mais forte no treinamento, enfrentando caras mais duros, mais fortes. Se Deus quiser, ir para outra cidade, conquistar mais troféus, mais títulos e ser reconhecido aí no cenário nacional. Tem algum agradecimento? Só agradecer toda a minha equipe, o Rafael Dias ali, ó, carequinha de ouro, a Lara, a Milena, todo mundo aí, sempre me apoiou, tá aqui torcendo por mim. Posso só mandar um alô rapidinho? Um alô aí pro meu primo, ó, Carlinhos Pneu, o Renatinho de Açúcar aí, ó. É nóis, viu? Tamo junto, obrigado. Tá ok, muito obrigada e vamos dar continuidade ao nosso evento.